Então, agora que a gente está finalizando a aula, eu queria falar um pouco sobre as três histórias que a gente falou, do meu meu melhor amigo, a viagem maravilhosa e prova. Vocês vão precisar assistir os três vídeos das três histórias para poder responder as questões avaliativas finais que a gente tem do curso. Tudo bem? Então, as aulas ficam gravadas no Ava. Vocês podem assistir novamente e responder as questões. Um abraço a todos que participaram do curso, espero que nunca esqueçam do que a gente aprendeu aqui hoje. Um beijo grande e um abraço. Tchau, tchau, Eu amo todos vocês.